gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos fazer um delicioso curau e um bolo de milho. Só que como o curau já tem no canal, eu vou mostrar para vocês só o bolo de milho. Então, nós vamos começar descascando as espigas, logicamente. E o Cícero vai me ajudar, né, Cícero? Lógico. Vou separar as coisas aqui. E nós vamos começar a descascar. Não vou fazer pamonha. Pamonha também já tem no canal, viu, gente? Confere lá. Nem precisa cortar assim, ó, porque isso aqui é mania de quem vai fazer pamonha, mas eu não vou fazer pamonha. Ó, tô separando como se eu fosse fazer a pamonha, mas não vou. Então, a gente pode descascar normal. A minha vasilha de lixo. Tá no cantinho, mais pra frente lá perto. Vou pegar aqui com a pá pra não sujar. Com a palha. Pra não sujar as mãos. Tá bom esse milho? Ó. Tá no ponto? Tá, né? É, esse daqui tá um pouquinho verde. Tá um pouco verde, né? Vou pôr aqui por enquanto. Pelo que eu tô entendendo, já tá quase terminando também, né, Bem? A safra? É. Sim. Bom, agora eu vou começar a te ajudar, então. Eu vou dar uma desligada aqui, gente. Eu vou te dar a Madalena ali pra adiantar, tá bom? Muita força. Imagina. Fazer curau, fazer bolo de milho, essas coisas, gente, suja bastante. Demanda tempo e coragem. Né, sim. Mas é gostoso. Deus quiser, e eu sei que Ele quer, nós estamos há muito tempo falando sobre nossa chácara, né, gente? E a gente fala, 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 e até agora ainda não fomos para lá. Mas eu já estou negociando com a Madalena, acertando também uns detalhezinhos aí. Em breve, espero em Deus que tudo corra bem. A gente vai começar a nossa pequena construção lá. O que acontece é que por conta dessa situação que o país vive, deu uma atrasada nos ganhos que eu tenho. Lagartinha aqui, gente, ó. Não precisa ter nojo da lagarta, é normal. Do milho. Só limpar o lugarzinho onde ela estava e beleza. Já encheu um saco. Vou trocar agora. Eu tenho impressão, é uma impressão que eu tenho desde criança, que aonde o milho que tem essa lagartinha aqui, ó. A impressão que o milho é tão saboroso,
Não sei se isso é impressão só de criança mesmo. Aí, ó. Se fosse na roça, isso aqui já ia pro animal, né? Pro gado. Alguma coisa ia virar, né? Só o alimento ou o adubo. Não ia perder, né? É pouco milho, gente, porque não é para fazer pamonha, é só para fazer um bolo, um pouquinho de curau. Então é pouco milho. Mas se fosse para pamonha, teria que ser uns 4 ou 5 sacos desse aqui. Ah, é? No mínimo, né? Sim. É. Aí, ó, o que eu falo, que dá a impressão que essa lagartinha parece que ela. Parece que ela. Mostra na perna. Parece que essa lagartinha aqui, ó. Dá a impressão que o milho é mais saboroso, não sei. Eu brincava, sabe como? Não acredito. Minha mãe não gostava não, ela ficava brava, porque eu botava na boca. E ela ficava brava comigo. Chamava Ai, de porco. Que nojo. Chamava de porco. Botava na boca, ficava com ela, mas só que lógico que eu não engolia, né? Eu ficava pirraçando os primos só. Mas ia fazer pamonha. É, sempre tem aqueles que tem medo, né? E aqueles que também tem nojo. Eu nunca tive, não. Cícero, difícil ele ter nojo das coisas. Não, não tem, não. Muito difícil. E nem eu acho bom, né? Porque as coisas que eu tenho nojo de fazer, ele faz. E nem medo, viu, gente? Então, eu não sei o que é. Uma vez uma pessoa falou assim, você não tem medo? Eu falei, olha, essa palavra medo eu quero tirar do meu vocabulário. Eu já sou medrosa. Às vezes o medo ele atrapalha. Ah, é. Atrapalha mesmo. Mas deixa eu aproveitar, já que nós estamos aqui em família mesmo. Eu ia fazer um vídeo separado sobre isso, mas eu vou fazer aqui mesmo. Alguns inscritos sabem disso, alguns não. Mas o nosso canal foi hackeado dia 15 desse mês agora de... Vou até falar a data, né? 15 de março de 2021. Foi hackeado. Aí, não é nem preciso falar que a gente nem conseguiu dormir direito, né? Porque... Não, quebra não. Porque quando a gente é hackeado... a gente sofre um baque tão grande, gente. Um baque tão grande. Oh, meu papai do céu. Não é fácil. E eu tava mais perdido que barata em procissão, sabe? Porque cachorro não cai de mudança? É. Aí eu comecei a pesquisar na internet e também já coloquei alguns inscritos em oração, sabe? Porque eu creio no poder da oração. Você sabe disso. Aí o pessoal começou a orar por mim. Eu não quis apavorar, não. Não quis... É, mesmo porque não dá pra poder pedir pra vocês orar por mim, que meu canal tava hackeado, não tinha como fazer um vídeo disso, né? Não dava. Aí eu contei com a ajuda magnífica, posso dizer, do povo lá, do pessoal do YouTube. Uma Michelle muito educadíssima do YouTube Team, eles falam. Muito educada, me assessorou, me ajudou. E do dia 15 até ontem... Só foi luta. Perdi dinheiro, não tem como negar isso, perdi dinheiro, perdi inscrito. Descobrimos que o canal foi hackeado. Pode ser que seja verdade, pode ser que seja mentira, mas lá mostrava que era na Rússia. Aí, fizeram até uma live, né, Cícero? Fizeram duas lives. Duas. Fizeram duas lives no meu canal. A primeira live era sobre Bitcoin, aquela moeda digital. A segunda live eu nem quis ver. Mas o pior, gente, se alguém aí por acaso entrou lá e viu, por favor, me entenda. Porque até pornografia eles colocaram no meu canal. Colocaram um site de mulheres, né, que se vendem aí pela internet. E aí eles foram espertos, colocaram essa propaganda dessas mulheres e colocou assim, Cícero,
Se você desejar, coloca o seu e-mail para nós entrarmos em contato com você. Você acha que eu vou botar meu e-mail? Já estava tudo lascado. Eu ia piorar mais ainda a minha vida. Aí eu falei, meu Deus, me ajuda, né? Me ajuda porque a coisa está feia. Aí o pessoal me ajudando em oração. E sem comer direito, sem dormir direito. Pensa, gente, 353 vídeos. Pode pôr aqui, só pra você. Acabou que eu fui ajudado pelo pessoal do YouTube. Pode ficar com esse plano. E graças a Deus, primeiramente, porque tudo é Ele, né? E depois, o pessoal do YouTube, como eu já disse, essa Michelle está encabeçando aí, conversando comigo. Não sei quem você é, Michelle, mas se você tiver acesso a esse vídeo, saiba que o respeito e o carinho por você é tremendo, viu? E o grupo, né? Não é só você, é o grupo, com certeza. Agora está faltando ainda uns... Porque o que aconteceu? Eles pegaram meus vídeos que eram públicos, colocaram todos privados, para liberar espaço para live, né? Conclusão, eu devo estar com uns 30 vídeos ainda privados. Aos pouquinhos eu estou conseguindo liberar. Aqueles que eu não consegui liberar, eu vou ter que repostar, né? Vou perder. Tem um vídeo que eu estou com 80 mil visualizações, então eu vou repostar. Vou perder tudo isso daí. Mas o canal agora voltou. Tanto é que nós estamos gravando para colocar. Então eu agradeço aos que puderam me compreender aí. E pedir a vocês uma dica. Já vou dar uma dica para vocês que são youtuber também. Mude a senha a cada 15 dias, a cada 30 dias. No máximo, mude a senha. Bom, eu vou lavar minhas mãos. E faça com que essa senha seja cabulosa mesmo. Pipoca... É, interrogação, a casa da mãe, não sei das quantas, underline, vocês façam umas. É difícil criar senha, né? Eu não sou bom nisso não. Mas eu queria uma senha lá que, segundo lá, tava bom. E agora já tá rodando. Pode ver que o canal ficou até com uma carinha melhor depois que aconteceu isso. Bom, vamos tirar agora o. Vamos ralar? Tirar agora o. Cabelinho? O excesso de cabelo? Eu quero, agradecer a umas pessoas aí, não vou citar nome, porque acho até, um pecado, né? Todos vocês aí são inscritos do canal, são gente tão boa com a gente. Mas eu quero agradecer aqueles que oraram por nós, porque a oração... Sim. Tem um poder somos muito grande. Gratos. Somos gratos mesmo. Não, pode pôr aqui, sim, porque aí vai ficar mesmo caminho, tá? Vou pegar uma faquinha. Bota aqui em cima? Pode pôr em cima da mesa. Bom, agora nós vamos tirar o... O excesso de cabelo e a gente já volta, viu, gente? Bom, agora começamos já a ralar. É, agora o Cícero vai ralar. Eu não sou bom pra ralar, não. Rala-se sim, você tá ralando, hein? Sou bom pra ralar, não. Tem que ficar bom nisso aqui. Hein, Cícero? Agora você tá ralando, hein? Tô, agora tô ralando. Ó, põe o sabugo aqui nesse balde, tá? Aí, ó, tivesse uma vaquinha, né? Ó, vai. Vai, pode comer sabugo? Pode, né? Ela roi assim, né? Pra ajudá-lo, eu vou bater um pouco no processador ali. Porque, como ele falou, ele não é muito bom nisso. Eu vou ajudar ele. Quando a gente faz assim, em casa. É, o sabor, até o sabor parece que melhora, né, Len? Sim. Tem que tomar cuidado, pessoal, porque esse aqui é o... São os dedos que eu toco violão, do lado que eu toco violão. Eu preciso das minhas unhas, né? Já pegar uma dessa aqui já era. Vai fazer falta. E eu vou pôr umas espigas pra cozinhar, pelo menos umas três, né? Mais durinha? Ainda mais dura. Precisa de faca. Nossa, espirrou no meu rosto. Hã? Espirrou no meu rosto. Aí vou passar bem aqui na frente.
Tá vendo que ele fica bem cremosinho aqui, ó? Não dá pra aproveitar, não? Dá, isso aí a gente rapa ele. Esqueci então, disso. Então, não é bom jogar fora. Mas eu rapo aqui mesmo? Sim, rapar. Olha, tem que ligar, né? Se não ligar, não vai funcionar, né? Né? Ai, como é que eu tô perdido, gente? É brincadeira? Por que ai, pra lá. Si? Hã? Por que eu não tô conseguindo? Muito. Tá abrindo demais. Demais? Aí você não consegue mesmo. Bem pouquinho, aí. Bem pouquinho, bem pouquinho. Ficou virado? Foi de propósito. Foi de propósito. Porque senão... Mas daí eu não consigo regular a chama. Não consegue, velho. É que tá ventando, né? Tá ventando, por isso. Então meu filho ficava numa câmera que chamava de câmera número 2 e eu ficava na câmera número 1. Aí, mas quando aqueles padrinhos, aqueles transeuntes lá passavam na frente da câmera, mas eu ficava bravo, hein? Cabeção passando na frente pra atrapalhar tudo. Que a prática leva a perfeição, né? Não sei quando, mas tudo bem. Onde você tá colocando? Tô sem avental, gente, mas... Vou ficar tranquilo, viu? Ó, aqui... Ah, isso é pra rapar. Então, aqui, gente, eu tô ajudando o Cícero. Eu lavo o milho aqui. E coloco no processador pra bater. Coloco um pouco d'água pra não judiar do processador. E assim a gente vai adiantando o serviço. Então você que mora na cidade não tem desculpa de não fazer pamonha, de não fazer curau e outras coisas do milho, por conta que não tem o ralo. Dá pra fazer com o processador, dá pra fazer no liquidificador. Então mostra aqui, Cícero. Mas pra fazer no liquidificador tem que ser um liquidificador muito bom, né, Bem? É. Porque o motor tem que estar... Tá... Se for pouquinho... Se eu ver que tá muito líquido, eu posso pôr mais. Ou eu coloco por aqui, que eu acho muito pequeno esse buraco. Ou eu coloco por aqui mesmo. Minhas mãos estão limpas, viu? Toda hora eu venho aqui e lavo as mãos. Faz uma sujeirinha, mas é prazeroso de fazer. Já vou coar aqui, ó. Pra não pegar uma vasilha pra pôr, né? Tem que
pôr isso daí aqui, pra mim pôr essa massa aí. Tá, porque é com essa massa, gente, que eu vou fazer o bolo. Tá bom. Como é que você faz? Como ela vai por dentro aí? Essa daqui aqui eu pego um caneco e lavo assim, que dessa água eu ajudo o outro. Tá. É, mas deixa que essa água eu vou fazer o bolo, não tem problema. Deixa eu posicionar aqui. Você não vai passar aí? Vai passar aí. Tem aí aqui, ó. Mas isso aí tem que ficar um pouco de milho, senão não dá pra fazer o bolo. Não fica só palha. Como a intenção é fazer o bolo e não o mural, então a gente não vai tirar muito aí. Tudo isso aqui, ó, eu vou passar água pra gente me lavar o ralo. Fantástico, essa moça, mas não sei como é que pode, hein? Pode lavar o resto lá fora? Deixa lá. Deixa eu ver. Não dá pra bater. Não tem espaço lá. Aqui dá. Eu vou fazer o curau. E essa parte aqui vai ser o bolo. É seu bolo. Só que eu vou colocar um pouco desse amido lá, porque eu fiz da última parte, ele tirou muito amido. Só um momento. A gente não sabe, a gente tá aprendendo. Você vai pegar um caneco, bem? Não, né? Vou. Misturar? Eu vou misturar com a água. Eu vou pôr ovo, vou pôr açúcar, vou pôr fermento. Pessoal, agora eu vou bater esse cravo aqui com essa canela pra mim pôr no curau. Num paninho limpo. O certo é bater assim, né, ó. Um paninho de madeira. Vou pôr aqui, ó. Quando é açúcar, Bé? Aqui é a gosto. Eu vou provar pra ver se tá bem doce. Tem que ser bem doce, ó.
exagerei um pouco, mas fica bom. Da outra vez, gente, eu fiz essa panela quase cheia de curau. Bom, agora aqui é mexer e deixar cozinhar, né? Enquanto isso, o milho já tá quase cozido. Vou até baixar o fogo aqui, tampar para não cair bichinho. Baixar o fogo. Agora nós vamos para o bolo. Gente, já pesei a vasilha aqui então. Então vamos pesar a massa. Você vai pesar quanto? Deu. Não, quanto? Deu pesar tudo. Tudo? Eu falei que tinha 2 quilos? Você calculou 2 quilos. Não deu isso, não. Deu quanto? Deu o total aí? Deu 1,735 kg. 700? É. Menos 150? Então vai dar... Quase 1,6 kg, 1,550 kg por aí. 1,5 kg. É melhor, né? É, 1,5 kg de massa, vamos pôr assim. Bom, agora... Pode tirar a balança daí, fazendo um favor, Bé? Desliga ela, tira do lado aí. Quebrar os ovos aqui, ó. Os ovos eu vou colocando conforme vai necessitando ali. Pode ser de 4 a 6 ovos. Para iniciar, vou colocar 4. Vou bater ele. Tá bom, não precisa bater muito, não. Vamos por aqui. Vou pôr também 2 colheres de óleo de coco. Já vou aproveitar, já vou colocar aqui, ó, pra mim untar a forma. Deixar escorrendo aí. Você colocou açúcar já, bem, não, né? Não, vou pôr o açúcar. E eu não peguei uma colherinha pra pegar o fermento. Isso é de menos. Isso é rapidinho, eu pego ali. Bom, mexi aqui. Gente, eu vou pôr mais esses 2 ovos. Pra dar mais um pouco de liga. Vai quebrar dentro, né? Ah, bom, melhor fazer isso. Vai que tá estragado, né? Então, já aconteceu. Meia dúzia? Meia dúzia de 6. Deixa eu limpar minhas mãos aqui. Então vamos, pitadinha de sal. Mexe. A propósito, nós pesamos o açúcar 300 gramas de açúcar. Palavrinha chata, 300, mas é 300 mesmo. E o fermento?
Eu vou pôr... A olho ou vai pesar também? Não, pesar não. Eu vou aqui na colher, ó. Uma colher de sopa cheia? Bem não. Cheia, por sinal, não, né? Não, duas colheres. Ah, são duas? Ó. São duas, então? Bom, eu vou perguntar porque eu não entendo. Não é muita coisa, não? Para um bolo normal, seria metade desse bolo, seria uma colher. Bom, você está falando, eu vou acreditar, porque eu não sei mexer com isso aí. Estou aprendendo também, né? Você vai aprender comigo. Só sei dizer que a Madalena fez um esses dias aí que ficou uma delícia. Aí eu falei, mas por que você não gravou bem? Aí no fim, estamos gravando. Bom, misturou bem, né? Esse açúcar aqui não vai usar mais, não? Já dissolveu. Eu vou devolver ele aqui. Já pesou, né? É. Só que eu vou limpar esse açúcar aqui dentro, viu, gente? Pra não perder, né? É, no preço que o açúcar tá, né, Madalena? É. Realmente, te dou razão. Um pouquinho a mais não vai fazer diferença, né? Nós estamos do lado da usina aqui, tá? 13, 14 reais. Um pacote de 5 quilos para quem usa desse açúcar. Eu quase não usa desse daí, usa mais do outro. Mais fazer o quê? Açúcar mascavo, açúcar demerara. Não tá nada fácil, né? Vamos untar nossas formas. Dá a impressão que você tá limpando, não tá untando. Não, eu tô passando óleo de coco, que eu já coloquei, gente. Vocês viram, né? Não parece que ela tá limpando, gente? Pegou um papel, não parece que tá limpando? Tá untando. Maneira chique para untar. É porque eu não quero sujar a mão de óleo, depois eu vou ter que ir lá lavar, né? Não vai ter que mexer aqui, Preta? Aonde? Aqui, ó. Ah, tá no fogo baixo. Ó, eu vou pegar com o caneco. Tô achando que essas duas formas não vão dar. Você não vai encher muito não, né? Não. Geralmente a gente coloca 2/3 da quantidade, sabe? Da altura da forma. Aí o resto é pra ela crescer. Esse bolo não é de crescer muito. É, porque ele... Ele vai mais cozinhar. É, isso que eu ia falar. Depois que ele esfria, fica uma delícia. Porque ele fica entre o... Mas eu vou ter que preparar uma outra forma. Bom, gente, enquanto eu preparo a outra forma... Eu já vou levando esses daqui pro forno, né? Vai me acompanhar? Opa! O forno já tá quente. Você deixou esse forno a quantos graus, Ben? Deixei a 255. Não foi nem 280. O certo é deixar 180. Acho que aqui cabe o outro restante, né? Ah, sim. De outra forma. Então vamos lá. Enquanto a Madalena prepara lá, ó, tá no fogo baixo, fazendo... Curau. O curau aqui, só que eu não tô mexendo, né? Porque tô com as duas mãos aqui filmando. E se eu me aproximar muito, vai embaçar a lente por conta do vapor que tá saindo lá de dentro. Deixa eu mexer aqui um pouco. Mas como ele tá bem ralinho e tá no fogo baixo, então não tem problema. Bom, enquanto ele cozinha aí, vou deixar tampadinho aqui, ó. Pra não cair bichinho. E vamos lá. E o milho, bem? O milho? Deixa eu tirar a pressão, então. Vou pegar a colher aqui. Deve tá bom já. E olha aqui o nosso milho. Que delícia. Ó. Bom, daqui a pouco eu tiro da água. Vou deixar aqui. Vamos colocar o outro, né? Senão aqueles lá assam e esse aqui fica cru.
Então, gente, ó, 1,5 kg de massa, deram 3 bolos. Três, agora a gente vai... 3 formas. É. Nós vamos fechar pra assar. Eu gosto dele bem, bem douradinho, né? Bem cozidinho por dentro e bem douradinho por cima. Então, quando chegar nesse ponto, eu vou tirar. Aí vocês façam isso aí também na casa de vocês, tá bom? Então vamos aguardar, agora nós vamos comer alguma coisa, nós estamos com fome, né, Cícero? Uhum. E enquanto isso, o bolo assa e o curau termina de cozinhar, tá bom? Bom, pessoal, quando eu era criança, eu sou uma criança um pouco mais velha hoje, nós brigávamos por conta dessa rapa aqui, ó. A rapa ficava na... No caso lá era tacho, né? Um tachinho pequeno de ágata. Eu acho que era ágata que chamava. Aí nós brigávamos para poder rapar esse restinho aqui, ó. Hoje eu não preciso brigar mais, né? Só eu e a Madalena tiro no par ou ímpar. Geralmente a Madalena ganha. Ai, que beleza. Gente, vocês nem imaginam o resultado do nosso bolo. Tá aqui debaixo, ó. Mas primeiro dá uma olhadinha na pintura da Dona Fátima Reis, lá de Puyuna. Ela que fez pra mim. Eu fiz o barrado e ela fez a pintura. Olha que coisa linda. Ela aceita encomendas. Olha o outro, a galinha. Que fofa. Essa Dona Fátima é aquela que fez os biscoitinhos de sal amoníaco. Sim, agora vamos tirar a cortina. Tchan, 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 tchan. Olha só como rendeu. Gente, aqui tem 28 espigas de milho. Com elas eu fiz esse tanto de curau. Tem 4 espigas cozidas e 24 é a massa que sobrou para fazer o bolo e o curau. E olha o resultado do bolo, gente. Já temos a garantida aqui a sobremesa que nós acabamos de almoçar e o café da tarde, que pode comer milho, pode comer o bolo, né, Cícero? Sim. Pode escolher para comer. E aí, gente, vocês gostaram? Então já vai deixando aí seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, compartilha, deixa aí, notifica, compartilha, dê like, sim, comente, ativa o sininho, ativa o sininho para receber as notificações, é isso que eu queria dizer, tá bom, gente? Então até o próximo vídeo, se Deus quiser, beijão para vocês!